vídeo foi gravado no cemitério de Camaragibe, mostrando cadáveres amontoados misturados a ossadas humanas. Essas imagens foram registradas recentemente e por um homem que foi até o cemitério para acompanhar o enterro de um amigo. A gente teve, inclusive, tratar essas imagens porque, de fato, são muito fortes. E sobre esse espaço, a Prefeitura de Camaragibe informou que esses cadáveres e essas ossadas estão dentro de uma estrutura de alvenaria que tem cerca de 4 metros de altura. Só que eu vou conversar agora com Anderson Neves, chefe de gabinete da Prefeitura de Camaragibe, sobre esse registro do vídeo e sobre a circulação desse vídeo que tem chamado a atenção de muita gente, tem revoltado. Anderson, boa tarde, viu? Muito obrigado por nos atender. Boa tarde. Para a gente é um prazer poder estar aqui esclarecendo esse fato e se colocando à disposição da população. Já que você falou, Anderson, esclarecendo o fato, eu quero que você explique, então, do que se trata esse espaço que foi filmado. E é o ossuário do Cemitério Municipal de Camaragibe? Está ativado o ossuário, esse espaço? Não, esse era o antigo ossuário do Cemitério Municipal de Camaragibe. Uhum. Nosso cemitério tem mais de 90 anos de existência. Infelizmente, ele não passou, né, ao longo do seu tempo pelas manutenções devidas, e hoje ele tem um acúmulo do tempo. No ano de 2015, o Ministério Público, à época, notificou a gestão naquele momento, pedindo para que esse ossuário ele fosse desativado. E as tratativas para a desativação desse ossuário culminaram em 2016 com o fechamento. Ele passou a ser, então, uma sepultura perpétua. Né? Ele foi lacrado todo, para que nem saísse, nem entrasse mais nada desse espaço. A gente ainda... Pois não, continue, por favor. A gente está com uma sindicância que vai apurar se a erosão nessas tampas ela se deu pelo tempo ou por ação de alguém. Mas essas tampas, acho que tinham duas ou três tampas dessas que estavam fora do lugar, né, tinham sido retiradas, e a partir disso surgiu, então, o vídeo. Alguém... apesar dessa história de que estava acompanhando um velório de um amigo e que depois resolveu ir lá gravar, é importante lembrar que esse é um espaço que fica a aproximadamente 4 metros de altura. Não é um espaço que a população tenha acesso, que o povo possa ter acesso. Ah, eu estava ali no velório e de repente eu vi aquilo. É uma cena que as pessoas não teriam como ver se não tivesse sido filmada por alguém. A gente, com isso, a gente não está aqui se eximindo da responsabilidade. Havia um erro, aquilo não devia estar aberto, a sindicância vai apurar desde quando estava, por que não foi informado com antecedência a secretaria. Nós já solucionamos o problema e agora vamos encontrar os culpados ou pela negligência de não ter resolvido a tempo, ou os culpados de terem aberto aquilo de forma irregular. Você já toca num ponto, Anderson, em que um espaço como esse certamente fica mais distante de uma área para velórios e enterro, certo? Fica mais distante, mas que alguém teve acesso. Então, a partir dessa sindicância, vai se descobrir como foi que esse espaço acabou ficando exposto para que alguém tivesse a condição de se aproximar e filmar, né? A gente imagina que um espaço como esse desativado teria que ficar mais distante da área comum de circulação. Agora, o que eu quero perguntar a você é o seguinte: depois dessa notificação do Ministério Público, certo, para desativação do antigo ossuário, esse local ficou como uma... Como é que você tratou aqui? De um túmulo perpétuo. Sepultura perpétua, né? O termo que você utilizou. Esse local, inclusive, depois dessa notificação do Ministério Público, sepultura perpétua, ele não precisaria, então, ser totalmente desativado, eu diria, ser retirado da área do cemitério. Não teria como, porque o cemitério teria responsabilidade com os restos mortais de pessoas que foram enterradas lá, se um parente, com o passar do tempo, e o tempo que é dado pelo, o prazo que é dado pelo cemitério, não foi até lá para retirar os ossos mortais para encaminhar para um ossuário. Não é isso? Isso, veja, existe uma legislação específica para isso. Tá? A legislação diz que depois do enterro conta-se 2 anos e um dia para que esse corpo seja exumado. Dada a exumação, podem acontecer duas coisas. Ou a exumação transcorrer de forma normal,
o corpo ter passado pelo processo ali de decomposição, uhum. e ficarão os ossos, né, a ossada, como a gente costuma dizer. Essa ossada, ela vai hoje, ela vai para um saco específico, com um lacre de identificação, é como se ele recebesse um novo RG, uhum. né, um lacre de identificação com a numeração que corresponde àquela pessoa que estava enterrada ali, e vai nesse momento para ossuários que comportam até 10 pessoas. Esses ossuários novos, lacrados, comportam até 10 pessoas. Durante um outro prazo, o cemitério tem responsabilidade de guardá-lo. Certo. Nesse momento, desde que nós assumimos a gestão, a cidade ela não tem um contrato com a empresa que faça a cremação, que é o caminho correto. É depois de um tempo eles serem cremados. Né? Essas ossadas elas passam a ser cremadas. É um dado importante de que mais de 80% da população, isso no caso de Camaragibe, ela não busca esses gestos, tá? Ela não acompanha a exumação, ela não tem um lugar próprio para levá-los, ela não tem esse apego. Então, acaba que o cemitério fica responsável por ele durante um período. Tá? O outro caso que pode acontecer depois de um ano e dois meses, de um ano e um dia, 2 anos e um dia, é que a exumação descobre que a pessoa, que aquele corpo não passou pela decomposição. Uhum. Ele, que é o que acontece, perdão, Anderson, que é o que acontece com alguns cadáveres que foram registrados nesse vídeo, né? Isso. Certo. Isso. É importante deixar isso claro, Moab, porque algumas pessoas, inclusive, circularam a ideia de que aquelas pessoas tinham sido retiradas do seu túmulo antes do tempo. Isso não é verdade. Naquela imagem, você vê, por exemplo, cadáveres que têm mais de 15 anos. Tá? Aqueles corpos, eles têm mais de 15 anos. Eles não passaram pelo processo de decomposição e nem vão passar. Então, o processo ali é ou tornar um jazigo perpétuo, né, que é o que a gente fez com aquele lugar. E hoje nós já temos, de 2016 para cá, duas outras sepulturas que eram públicas e que a gente precisou tornar jazigo perpétuo, porque as pessoas não passaram pelo processo de decomposição, ou fazer o que nós iremos fazer a partir de janeiro do próximo ano, que é um processo de licitação para que uma empresa especializada faça o recolhimento e a cremação respeitando os prazos legais. Ok. Então, você me falou duas datas aqui. Desde que o Ministério Público fez a notificação em 2016, quando a situação teria sido ajustada pelo município. Então, entre esse período de um ano, mais ou menos, foi a última vez que um corpo teria sido colocado ali, um cadáver, teria sido colocado ali. Isso. Em 2015, houve a notificação do Ministério Público, em janeiro de 2015. Levou-se um ano para que a gestão, na época, resolvesse o problema. Ela criou um novo ossuário e vedou aquele. De 2016 para cá, os registros do cemitério e os funcionários que lá trabalham atestam que nenhum corpo, que nenhuma ossada entrou naquele espaço. Certo. Há tantos livros de tombo, porque o cemitério é feito a partir de documentos oficiais, ele tem um livro de tombo. Nem o livro de tombo registra nenhum corpo entrando ali. E os funcionários também garantem que durante esse período nenhum corpo entrou naquele lugar. Ou saiu daquele lugar. Ok. Como você disse ainda há pouco, que a prefeitura não está se eximindo da responsabilidade sobre o local em que tem a parte exposta e que uma pessoa teve acesso e acabou filmando, corre agora um processo de sindicância e tem algum prazo para ser esclarecida a população, como alguma resposta sobre o resultado, principalmente o fechamento e isolamento dessa área, Anderson? O isolamento já foi feito ontem mesmo. Ontem nós fizemos todo o isolamento daquele espaço. Né? Não é possível mais, as imagens mostram aí, não é possível mais ter acesso. Ele foi todo isolado. Nós estamos pedindo ao pessoal da Guarda Municipal, que faz a segurança do cemitério, para reforçar as rondas dentro do cemitério, que, dessa forma evitar que as pessoas fiquem perambulando por dentro dele. E estamos caminhando, né? Fizemos um BO, né? Prestamos um boletim de ocorrência para que a polícia investigue como essas duas pessoas tiveram acesso
e qual o objetivo desse acesso, né? Porque, inclusive, eu repeti aqui, a gente não tem dificuldade nenhuma, Moab, de reconhecer os nossos erros e corrigi-los. Da mesma forma, não temos dificuldade de receber a população para fazer denúncias, de receber a população nos nossos órgãos. Nós temos ouvidoria municipal, nós temos órgãos de controle, né, na prefeitura, que poderiam ter recebido essa denúncia e resolvido o problema. Então, a população, a gente não está aqui dizendo que a população não pode denunciar. Ela pode e ela deve. Nós vamos sim correr atrás das soluções. Certo. E pelo Me é vídeo, estranho que Anderson. alguém suba 4 metros de altura para fazer um vídeo e denunciar um problema, quando ele podia simplesmente ter denunciado sem precisar, de forma incorreta, Pelo vídeo que adentrar o você mandou para a cemitério, nossa escalar aquela produção, estrutura. dá para se ter uma ideia de como esse registro foi feito nessa área de sepultura perpétua. Então, da parte de cima de tampas, na área de cima desse espaço de concreto com 4 metros de altura. Teria sido daí, né? Desse ponto que a gente mostra agora. Da parte de cima, alguém subiu nesse local para filmar. Esse local para filmar. Isso, as informações que a gente tem, inclusive de vizinhos do cemitério, é que os dois indivíduos pularam o muro lateral ao cemitério e escalaram, porque esse espaço, ele tinha, como ele era usado antes, então ele tinha uma escada, esses degraus de ferro na lateral, né, como se fosse uma caixa d'água, para que as pessoas pudessem ter acesso ali. Ele pulou o muro, escalou por esses degraus e fez a filmagem a partir dessas aberturas, essas caixas, né, que estavam aí com as tampas fora do lugar. Não foi assim que ele teve acesso às imagens. Então, não é algo que a população teria acesso, né? O cidadão comum, a pessoa comum que foi lá acompanhar o enterro do amigo, viu aquela cena. Não é possível. É uma estrutura com 4 metros de altura. Certo. E quanto a essa denúncia de vizinhos de que pessoas pulam um muro para ter acesso ao cemitério de alguma maneira, o que é que você me diz quanto à estrutura de segurança do cemitério? De segurança do cemitério. Vigilância. Isso, nós estamos conversando com a Secretaria de Segurança Pública aqui do município. Hoje a segurança é feita pela Guarda Municipal, ela será reforçada. Nós iremos passar a ter um controle maior dos acessos ao cemitério, né? E também estamos aí, como já lhe disse, com a sindicância, que deve levar em média 30 dias para que chegue ao resultado final. A sindicância apontando que houve negligência, os funcionários envolvidos, a administração do cemitério será responsabilizada pela negligência, né? Porque a gente, inclusive, nesse momento, a gente não consegue precisar quando aquelas comportas ali, elas foram abertas. A gente está com uma sindicância para tentar determinar desde quando aquilo estava aberto e por que a administração do cemitério não havia tomado uma decisão antes, uma atitude antes. Muito bem. Anderson, muito obrigado, viu, pelos esclarecimentos aqui. A gente vai continuar acompanhando esse trabalho de sindicância para assim que a prefeitura tiver esclarecimento a dar à população, para que a gente possa também abrir esse espaço, viu? Conversamos com Anderson Neves, que é chefe de gabinete da Prefeitura de Camaragibe. Muito obrigado, Anderson. Boa tarde.